Bom, galera, recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal explicando a vocês como ter acesso ao novo CSGO 2. Mas recentemente, galera, o vídeo que eu trouxe não deixou muitos espectadores tão felizes porque eu não expliquei da forma correta para você obter o CS2. Eu vou falar para vocês alguns passos para vocês seguirem aqui, que é quase certeza que vocês vão obter o CS2. Muitas pessoas estão conseguindo e eu vou explicar a métrica, a base, o que você precisa ter para você adquirir o novo CS2, tá bom? Então fica comigo até o final. Deixa o like aqui, se inscreve no canal caso você não tiver inscrito e vamos bater 31 mil inscritos que a gente tá muito próximo, tá bom? Espero poder contar com vocês, então vamos lá então, rapaziada. Antes de continuar, eu tô abrindo aqui meu inventário aqui pra mostrar pra vocês as novas skins que eu ando pegando. Eu pego muitas skins mesmo, tá, rapaziada? Por que que eu pego essas skins? Vou explicar pra vocês também no meio deste vídeo, tá bom? Então não deixa de acompanhar pra você ver por que que eu pego essas skins, qual que é o motivo, se vale a pena vocês assistirem esse vídeo pra entender também, né? Porque isso aqui, galera, é mais ou menos pra vocês, tá, rapaziada? Todas essas skins aqui são pra vocês. Então, eu vou explicar pra vocês dentro desse meio vídeo. E também, galera, só ressaltando aqui que eu tô fazendo sorteio de uma baioneta no Keydrop. Você depositar lá utilizando promo code DNXCSGO, você ganha, ou tem a grande chance de ganhar a baioneta, né? Porque, primeiro, que não tem muitos depositantes. Segundo, que, mano, tá muito bom. Vale muito a pena você arriscar, tá bom? Cada vez que você depositar, você ganha. Pode preencher uma vez o formulário, tá bom? Passo o AD pra vocês entenderem aí melhor. Já pensou você ganhar uma faca no CSGO? Agora no Keydrop é possível. É só você depositar utilizando o cupom promocional DNXCSGO. Você pode depositar via Pix, PayPal. Decidi selecionar algumas skins aqui. Fiz o upgrade para uma faca para vocês. E eu vou fazer o sorteio dela, tá bom? É só vocês fazerem o seguinte. Depositar com o cupom DNXCSGO. Preencher o formulário. E além da faca, eu vou fazer sorteios de brindes para os tops depositantes, tá bom? Além de você profitar, você pode concorrer e ganhar essa faca. Então, vem pro Keydrop, é o melhor site de skins de CSGO. Bom, galera, basicamente essas skins que eu tava falando pra vocês são direcionados à live do DNX. O que que tem a ver a live do DNX? Essas skins, galera, eu tenho uma loja na Twitch que, inclusive, tá muito bem conceituada. Só hoje eu já enviei 14 skins pra vocês. Tá aqui agora, tô até em confirmações aqui. Acabei de enviar 14 skins pra vocês. Uma loja muito conceituada, tá bom? Não tem falha aí. Você assistiu, farmou seus pontos, você vai ganhar sua skin. Então, ó, galera, vocês vêm aqui, ó, twitch.tv, mano, /DNXCSGO1, tá bom? Este é o link, galera. Olha só, 56 pessoas assistindo aqui agora. Vem aqui, rapaziada. Retirei uma skin ontem, pessoal, e chegou hoje. O pessoal recebe as skins muito rápido, galera, entendeu? Muito rápido mesmo. É muito simples. Como que eu recebo essa skin, Dani? Eu preciso fazer o quê? É só você assistir a live do DNX. Você vai assistir a live, você vai ganhar pontos. E com esses pontos, você pode trocar por skins de CSGO, tá bom? Aí você vem aqui, ó, DNX Stories, tá vendo aqui, ó? E aqui já mesmo fala, nesse cantinho aqui, ó, como vocês podem ver, é, DNXCSGO 1 recompensa 10 pontos a cada 10 minutos assistido. Então você ganha 1 ponto por minuto, então vale super a pena, tá bom? Lembrando, rapaziada, ó, olha quantos de skins legais que tem na loja pra vocês, inclusive o CSGO Prime, que é um dos requisitos pra gente jogar o CS2 hoje, atualmente, tá bom? Olha pra você ver, galera, são várias skins mesmo, facas raras, picks, mano, você pode ganhar até picks aqui assistindo a live do DNX CSGO, tá bom? É muito simples, galera. Vou parar esse AD aqui que eu já expliquei pra vocês e agora a gente vai lá pro como obter acesso ao CS2. Mas antes de continuar, rapaziada, deixa o gostei aqui, se inscreve no canal se vocês estiverem gostando desse tipo de conteúdo aqui no canal, porque eu tô pra trazer muitos conteúdos legais estilo esses aqui pra vocês, tá bom? Vamos lá, galera. Como vocês podem ver, ó, como obter a key do CS2. O próprio Google já recomendou o vídeo do DNX, que foi feito, galera, quase 5 meses atrás, quando o CS2 abriu a primeira beta, que não era liberada uma beta aberta, era uma beta fechada para alguns jogadores. E eu expliquei pra vocês mais ou menos como obter o beta neste vídeo. Só que desta vez a gente atualizou e novos requisitos foram requisitados para você estar liberando esse novo acesso ao CS2, tá bom? Bom, galera, vamos lá. O primeiro passo para você ter o CS2 é você ter o CSGO Prime, tá bom? Por que o CSGO Prime, rapaziada? Quer ver, ó? Galera, basicamente o CSGO é de graça para você jogar. Só que se você quiser ter uma versão alternativa, que é a versão mais segura, versão completa do jogo, etc, com tudo seguro, tipo assim, você vai poder jogar com outras pessoas sem pegar muito hack, porque tem gente que ainda tem a cara de pau de comprar o CSGO Prime e cheatar. É quem tem muito dinheiro e gosta de jogar dinheiro no lixo, né? É esse tipo de pessoa que eu tô falando. Mas se você
só quer comprar seu jogo, quer jogar tranquilo, sem pegar muito hack, sem nada, você tem que ter a versão do CSGO Prime, tá bom, galera? E ela tá R$76,49. E mais uma coisa, se você quiser ganhar esse negócio de graça, você pode assistir a live do DNX, farmar pontos e receber de graça. Muitas pessoas optam em pegar muitas skins ao longo deste caminho, mas a loja não reseta e os pontos continuam. Então vocês podem ir juntando seus pontos e farmando até vocês conseguirem o Prime, pegar muitas skins de CSGO, tá bom? Galera, é super importante você ter o Prime no CSGO para você obter o novo beta. Mas, DN, eu já sei de tudo isso. Ok, agora vamos lá para a parte mais principal. Galera, você basicamente não pode ser um jogador tóxico. Então, o próprio canal do DNX CSGO já fez um vídeo para vocês ensinando como vocês podem aumentar a integridade do seu CSGO. Quer ver, ó? Como aumentar a... Bom, galera, tá aqui, ó. Como aumentar a integridade do CSGO, tá vendo? Tem 4 meses que eu lancei esse vídeo e tem um vídeo que tem há 2 anos também, que inclusive foi muito bem, mais de 30 mil visualizações. Mas se você quiser assistir o mais atual, como aumentar e melhorar a sua integridade no CSGO. Tem muitas pessoas que estão até mutado no CS. Não tem como a Valve liberar o beta pra esse tipo de pessoa. Então, se você quiser tirar esse MUT, tirar esses BO, tudo, mano, assiste um desses 2 vídeos aqui que vai te ajudar bastante. Não vou deixar o link, não vou deixar nada, é só vocês ir lá e assistir pra você estar melhorando, tá bom? A Valve, galera, decidiu que esse MUT é algo que, tipo assim, as pessoas são tóxicos, teve casos de toxicidade, etc, reporte demais, que às vezes o cara chitou, por aí vai, entendeu? Então ela acaba dando esse MUT. Então, se você não sabe como retirar, aumenta a sua integridade, rapaziada. Eu vou fazer um vídeo explicando também só como remover esse MUT no CSGO, mas... sei lá, né? Não sei se às vezes vai precisar, porque o novo CS2 tá aí, né? Mas vamos ver mais pra frente. Porque ainda o CSGO 2 eu acho que vai demorar um pouquinho a ser lançado oficialmente e tá retirando o novo CSGO, tá bom? Mas resumidamente, rapaziada... outro, o último e terceiro passo. Você precisa ser um jogador ativo dentro do CSGO. Você precisa, de fato, estar jogando o CSGO diretamente. Você precisa estar jogando. Se você não for um jogador ativo, você não vai receber a key, rapaziada. Como tá passando para vocês aí, mostrando como que eu recebi a minha key, tá bom? Foi dessa forma porque eu joguei direto, peguei global, entendeu? E fui jogando o jogo, fui interessado no jogo. E a Valve viu isso e liberou acesso pra mim. Galera, não entre em nenhum site, não entre em nenhumas coisas assim, porque a rapaziada... estão aproveitando esse sistema de hype para basicamente hackear a conta de vocês. Então, não, a Valve não deu show link para você entrar em beta. A Valve não deu nada que você precise entrar em outro lugar para receber a sua beta. Então, mano, basicamente o próprio CSGO vai liberar para você a sua key. Então, ó, ativa, faz esses passos que eu tô falando para os senhores e que vocês vão receber tudo certinho. E agora, lembrando, para finalizar, se vocês quiserem ajudar o DNX CSGO a bater 31 mil inscritos, se inscreve aí, ou até mais, né, rapaziada? Vamos bater 100 mil, que é a meta do DN, e é isso aí. Espero vocês no próximo vídeo, valeu, falou e fui!